get sleep. I miss your tiptoe tonight. Let go. Monseñor Vera 1123, a media cuadra de Avenida Sarandí. Olá, meu nome é Pedro Kelbouskas, eu sou músico aqui da Fronteira, Santana do Livramento. Eu nasci aqui, eu toco violão, piano e canto também, toco contrabaixo, toco um pouco de cada coisa assim. Eu sempre morei aqui e sempre toquei nos dois lugares, né? No Uruguai e no Brasil. E tô sempre procurando expandir aí meus horizontes na música. Bom, eu comecei na música aos 9 anos, né? Eu, por influência, na verdade, que o meu irmão quis aprender gaita. Eu tenho dois irmãos, né? O mais velho e o mais novo. Eu sou bem do meio. Aí o mais velho quis aprender gaita. E aí a minha mãe me perguntou, bah, o que que tu quer aprender? Eu disse, teclado. Aí eu fui aprender teclado lá no Conservatório Wolfgang, que é aqui em Livramento. E aí foi uma trajetória, assim, né? Foi uma descoberta do teclado e do piano também, né? Meio que junto ali. E fiquei 5 anos nesse conservatório e aí me formei em teoria, solfejo e teclado, né? Depois foi desbravando outras coisas, como o violão, o contrabaixo, que eu tocava com esse meu irmão, né, música tradicional gaúcha, e ainda toco com ele, né, o contrabaixo, e outros instrumentos como bateria, voz, né, bateria eu quase nem toco, mas a própria voz eu fui desenvolvendo depois com o tempo. Muito mais tarde depois fui cantar numa banda de rock, mais porque não tinha mesmo quem cantasse. Aí eu fui lá e, não, vamos cantar, eu canto, não tem problema, né. E aí no começo eu cantava de qualquer maneira, e gritava, e ficava mal da garganta. Aí depois fui descobrindo como é que você cantava e tudo mais, e foi aí que eu comecei a fazer voz e violão, né? Que é o que eu mais faço hoje em dia, é voz e violão, nos restaurantes, nos bares. E o teclado sempre foi o meu instrumento principal, né? O teclado e o piano é um instrumento que eu me expresso melhor, assim, vamos dizer assim, que eu tenho mais técnica. Mas o violão acabou também sendo um instrumento bom para expressão, de tanto que eu toquei ali, tanto que eu fiz com voz e violão. E, bueno, contrabaixo, o resto foi meio que agregando um conhecimento no outro, né? A questão de ritmo, de melodia, tudo foi meio se somando, né? Eu sempre digo assim, para todo músico é bom tu aprender um outro instrumento, né? Porque tu vai agregando um no outro, né? Tu aprende bateria, tu vai agregar muito no ritmo. Tu aprende o contrabaixo, questão da melodia, da linha, né? E, bueno, eu fui aprendendo um pouco de cada. Cheguei a fazer um pouco de faculdade de música em Santa Maria, que é aqui perto de Livramento, né? E só que não cheguei a me formar. Fiz um semestre de música e tecnologia e não cheguei a me formar. Mas o conhecimento que eu aprendi lá eu aplico até hoje, né? E também eu dou aulas de música, que é um dos meus trabalhos, assim, né? E sempre utilizo muito esse conhecimento que eu aprendi lá em Santa Maria, que eu aprendi na minha trajetória de músico. Eu tento passar essa experiência para os alunos também. Então, como músico, eu digo que a música gaúcha
ela sempre foi como uma escola para mim, né? Porque desde muito cedo eu e os meus irmãos, a gente tocava em galpões, assim, né? E muitos programas e muitas oportunidades que a gente tocava era um negócio meio improvisado, assim mesmo, né? Que a gente tinha que... Tinha um repertório, mas também tinha essa ideia de das coisas saírem na hora, né? Vinha muita gente, assim, que queria que a gente acompanhasse e que era meio que na hora, assim, dizia, pá, essa música é Dói Sol, toca aí pra nós. E o meu irmão, que tocava gaita, né, toca gaita, diziam pra ele, pá, faz uma introdução aí que vai sair, né? Muitos desses programas foi o programa Ao Pé do Fogo, né, que é um programa de uma rádio brasileira lá, gaúcha, que dá oportunidade pra qualquer pessoa ir lá e se apresentar, assim, que tenha... vontade, né, e tenha, que toque alguma coisa, que cante alguma coisa. Eu sempre gostei de rock, de pop, assim, e lá com os meus 15 anos, mais ou menos, eu formei uma banda que se chamava Cabo Cunha, que era com o Martin Cunha na bateria, né, que a gente meio que, entre aspas, bulinava ele, dizendo que ele era o Cabo Cunha, amigavelmente, né, sem nenhuma violência. E porque tinha uma foto dele lá quando ele era pequeno, que ele estava todo vestido de exército, assim, né? E a gente chamou ele de Cabo Cunha e botamos o nome da banda Cabo Cunha. Também tinha o Luciano Rossi no contrabaixo, Lucas Peruchina na guitarra e o Gui Torres também fez participação na guitarra. Esse foi meio que a primeira experiência com o rock, assim, né? De uma maneira mais banda, assim mesmo, né? Depois, mais tarde, eu fui participar também da Cubanos Fumegantes. Isso aí eu tinha já uns meus 18, mais ou menos. E aí era o Fernando Westphalen na guitarra, Cristiano Oliva no baixo, Martin Cunha de novo na bateria e eu no vocal e teclado. Essa era a formação, essas quatro pessoas. Muita gente gostava da banda, falava bem, né, da Cubanos Fumegantes. E ela acabou terminando também, foram se espalhando. Hoje tem pessoal em Santa Catarina, pessoal aqui no sul do Brasil. E, bom, depois disso eu foquei mais no meu trabalho de instrumentista, né? E também no voz e violão, né? Que é o meu principal hoje em dia, que eu faço voz e violão, busco trazer arranjos, assim, ao meu estilo. Também tocando rock, pop, gaúcho, brasileiro, internacional, né? E, mas nunca perdi essa linha, assim, de ser instrumentista, né? Que é o que me realiza mesmo, assim, tocar teclado, tocar contrabaixo e junto com um grupo, né? Ter todo aquele entrosamento, assim, eu acho que é o que mais me realiza como artista em si, além de compor e tudo mais. Também teve o Fronteira Trio, que foi é um projeto que a gente tem, né, que a gente se reúne às vezes, eu, Pepe Fonseca e Humberto Pellegrini, que a gente busca trazer músicas que a gente realmente goste, né, e mostrar pro pessoal, né, a gente gosta de se reunir, tocar e fazer a nossa versão das músicas, como Red Hot, Mac DeMarco, Tame Impala, Beatles, muita música brasileira também, como Lô Borges, Gilberto Gil, não tanto, Milton Nascimento. Esse pessoal, assim, mais... não sei definir, mas um pouco vanguardista, assim, no sentido de um rock diferente mesmo, né, no Brasil. E gravamos algumas lives também, fizemos algumas lives, que foi bem interessante também. Esse universo de lives aí, que aconteceu muito na pandemia, né? Esse é um projeto mais recente e que tá vivo ainda, né? A gente se reúne às vezes e curte tocar junto. E aí veio toda a questão, né, do voz e violão.
que o voz e violão, ele é um... para quem toca e canta, eu acho que é uma boa oportunidade de rentabilizar, né? De fazer um dinheiro, entre aspas, rápido ali, né? Porque tu faz um repertório e aí de repente tu tem muitos lugares para tocar, o que não é a verdade nem sempre para uma banda, né? Que um não pode, tá, daqui que tu consiga um que toque e substitui e tudo mais, não é tão fácil quanto tu pegar o teu violão e tocar num lugar e ter o teu cachê, e fim, né? E daqui a pouco tu vai em outro e vai mostrando teu trabalho, vai fazendo tuas composições, vai colocando ali no meio do repertório, né? Então tudo isso ajudou eu a, aos poucos, né, ver o voz e violão como uma possibilidade boa, né? E eu comecei também, né, depois de um tempo o cara começa a pensar em ganhar dinheiro, né, e tudo mais, né, que é importante. E eu vejo como o artista, ele, hoje em dia, ele tem que ser muito empreendedor, né, da própria carreira. Ele não pode esperar que digam qual é o preço dele, esperar que digam qual é o valor dele, né. Ele tem que saber se situar dentro de um mercado, porque as coisas não são tão românticas assim, né, como é nas canções e tudo mais. Então a gente tem que saber como é que eu vou fazer, né, o meu ganha-pão, como é que eu vou me sustentar. E aí sempre se fala muito em fazer renda de várias maneiras, né? Tem vários jeitos de fazer dinheiro, né? E o artista, como ele gosta de tocar um instrumento, por exemplo, ele pode dar aula daquele instrumento, né, que é uma renda mais estável que ele tem, né, que pode ser todo mês ali vai vir um dinheiro das aulas. Ele pode fazer shows, que é esse, o voz e violão é uma das opções, né, mas dependendo do centro, tu pode tocar com outras pessoas, tu pode, né, ir fazendo teus contatos, ter um networking. Tu pode, por exemplo, ser patrocinado por marcas, né, tem toda essa questão. Tu pode vender cursos online, que é uma coisa muito comum hoje em dia, né, tu ter um curso. Pode dar aula online, que é um negócio muito, também muito latente hoje em dia, né? Muito, acontece muito. E vender, por exemplo, livros online, e-books, né? Hoje em dia não tem por que tu não usar, né? A internet a seu favor, né? O artista para se divulgar, para fazer a sua imagem, para tudo mais. Eu acho que pode ajudar muito, né? A alavancar, tu não precisa esperar tanto, né? Antigamente tu era, o jogo era outro, né? Tu tinha que, por exemplo, ser descoberto. Tu ficava esperando, tocando e tocando em tudo que é lugar, por qualquer preço, esperando, assim, muito esperando que alguém te visse e que, pá, te lançasse, né? Hoje em dia o jogo é meio inverso. Tu mesmo vai se divulgando e vai produzindo o teu trabalho até que alguém, né, pode apostar na tua carreira. Mas é um jogo muito mais autônomo hoje em dia. O que é muito bom pro artista, né? Porque tu começa a jogar e começa a produzir aquilo que realmente ressoa contigo, né? Não precisa se vender tanto assim, né? Como antigamente. Isso é bem discutível, né? Dizer, não precisa se vender, precisa se vender. O que é se vender, né? Mas, tipo assim, ceder um pouco, né? Ceder um pouco a, tipo, não, só vou tocar quando tiver 1 milhão, sei lá, quando tiver 100 pessoas me olhando, né? Aí, bueno, aí talvez leve um tempo, ou então tu precise se divulgar muito bem, né? Criar um público online, quem sabe, né? Então sempre tem esse jogo do artista ceder um pouco, né? O que ele realmente anseia, ou abrir mão de alguma coisa por outra, né? Isso é um jogo que todo mundo joga no fim, né? Acho que ninguém vive a vida que exatamente quer, ou então se vive, daqui a pouco quer outra coisa, né? Tem todo esse... Se viene Montevideo Fantástico 13 a Rivera, el festival de terror, ciencia ficción y suspenso más importante del Uruguay. Antisector. Morbid Dream. Shows de las bandas Neo y Mambo Rock alternativo. Registro del evento, AA Films.
Sorteos de tatuajes de cabello tatú. Sorteos de camisetas de Black House Metal. Pedí tu entrada con AA Films en Brasil 995 apartamento 4. O a través del WhatsApp 092-36-3473. Lugares ilimitados. Organiza. Programa sesiones. Apoya. Calle Brasil Cultural. La Vereda Beer Pub. Black House Metal. Cabello Tatú. AMI Decoraciones. AA Films. Día 27 de agosto a partir de las 18 horas en Calle Brasil Cultural. Entrada simbólica $50. Se viene Montevideo Fantástico 13 a Rivera. Sempre cito os Beatles, né? Que é tipo assim, é como se fosse a minha influência maior, assim. Porque meio que foi uma descoberta aos poucos, assim, né? Da música dos Beatles. Porque, bueno, como tu disse, tem muita... Eu comecei a tocar cedo, né? E aí no começo eu não tinha nenhuma influência de nada, assim, sei lá. Era um troço meio bizarro porque, sei lá, eu escutava Kaiser Chiefs, que é uma banda, assim, indie, né? E tocava música gaúcha. Então era um muito longe uma coisa da outra, né? Eu nunca me imaginava tocando Kaiser Chiefs. Era tipo, tá, isso aqui eu escuto e isso aqui eu toco. E aos poucos isso foi se aproximando, né? Eu escuto isso e daqui a pouco eu tô tocando isso também, né? Hoje em dia eu gosto de tocar aquilo que eu escuto, né? Que é muito Beatles, tem Mac DeMarco, tem Impala. Isso não toco muito, mas... são muitas influências, ao mesmo tempo que, tipo, eu levo a coisa muito técnica, né? A questão da música, eu não sei se é, tipo, porque eu estudo isso há muito tempo, assim, então, tipo, e ensino, eu vejo mais a questão dos intervalos, não que eu não sinta a música, né? Mas é, tipo, eu escuto uma música e se eu acho legal, já me dá vontade de tocar aquilo. E aí fica um negócio, assim, bem técnico, né? Não, eu tenho influência disso, influência daquilo. Tem muito dos Beatles, só que os Beatles é tipo assim um negócio muito eclético, né? Talvez seja por isso que tem muito tipo de música ali dentro, né? Tem uma salada assim, dá pra dizer. Mas eu gosto bastante de música negra, por exemplo, funk, soul, R&B, né? Essas músicas assim que eu acho que tem muita riqueza sonora, né? Nesse tipo de música. Mas seguidamente eu estou descobrindo novos estilos e curto, né? Gosto muito, não que eu seja um grande conhecedor, assim, tipo, bah, se eu disser aqui que eu gosto de rap, aí vão me perguntar o que que tu curte de rap, eu não vou saber dizer, né? Mas tipo assim, tem coisas que eu escuto rap que tem umas linhas de baixo muito massa, tem tipo a própria métrica, né, do cara falar muitas palavras por segundo, e aquilo ali às vezes fica muito legal, ao meu ver, assim, musicalmente, né? E aí, tipo, sei lá, até música clássica, né? Dá pra ver conexões entre música clássica e outro tipo de música também, facilmente, assim. Mas eu não sou um cara que para escutar uma coisa muito. Eu gosto de pegar um álbum, por exemplo, né? Aí falando em Beatles, né? Paul McCartney, pegar um álbum do Paul McCartney e ouvir, assim, né? E ver o que aquilo tem de interessante. Então, influências também tem, tipo... Willie J. Healy foi um cara que eu descobri há pouco tempo, que é um cara britânico, que ele tá produzindo, assim, ao meu ver, um troço bem massa, né? Que é um rock, pop rock, assim, um negócio muito, muito massa. Ele lida muito com analógico, assim, né? A parte mais técnica do estúdio, assim. Um cara muito bom, um compositor, né? Willie J. Healy é um britânico. Depois tem... algumas bandas indie, por exemplo, Unknown Mortal Orchestra, é um troço meio mais psicodélico, assim. Artistas aqui da cidade, tipo Anderson Boisan, Alemão Abstrato, esses caras, por eles estarem tá fazendo o troço, né? O André Simões também, que agora não tá mais aqui. É como os caras tão próximo a mim, é só deles estarem fazendo e aquele som, assim, ó, tipo, tem músicas que ressoam mais, músicas que ressoam menos. Mas o próprio deles fazerem aquilo já me inspira muito, né? E me influencia muito, né? Então, tem... Pô, se o cara vai parar pra pensar, vai surgindo muita coisa aí. Cada compositor tem seu jeito de ver, né? Cada artista tem seu jeito de expressar. Eu vejo a música como um canal, assim, tipo, que me traz muito... Me leva pra uma letra ou outra, né? Eu geralmente eu me ponho numa
se é para falar de uma maneira mais, mais esotérica, assim, me ponho numa energia, vamos dizer, quando eu tô tocando ali e vejo para que lado puxa, né? A letra, para um lado ou para o outro, né? Mas isso depende também, por exemplo, às vezes o cara escreve coisas mais reflexivas, como se fosse terapia, assim, né? Pá, tô mal pra caralho, não aguento mais, sei lá. Tu escreve coisas que vai, que depois vira uma letra, né? Então, eu acho que as duas coisas são importantes, mas a música, a melodia é, eu diria que é mais importante, né? Não sei, tem letras que são maravilhosas, né? Não tem discussão sobre isso. Mas eu vejo a música como mais importante na música, né? Se tu fosse fazer uma poesia, aí talvez a letra fosse mais importante, não sei, essa é a minha opinião, né? Mas também tem a próprio som da letra, né? O próprio ritmo, o próprio som da palavra, que é importante também. E eu não sou tipo um compositor de muito significado, né? Eu não quero provar nada, assim, né? Pelo menos não indiretamente. Quando vê o meu inconsciente, é não diretamente, né? O meu inconsciente, quando vê, quer provar alguma coisa lá no fim, mas, tipo, ó, eu tento escrever mais uma música que soe legal, uma letra que soe legal, né? Que a própria letra soe bem, do que escrever, assim, uma letra que tenha um grande significado, né? Por exemplo, o jogo de palavras, eu gosto, um negócio, assim, mais rítmico, né? Que um troço meio Humberto Gessinger do Engenheiros faz muito isso. E é um tipo de escrita que eu curto, assim. Eu e o Gabriel tava conversando aqui agora e ele falou de dois grupos de pessoas, né? Que pode ter. Tem pessoas que gostam de planejar o futuro, cada passinho, assim, né? Gostam de planejar bastante pra tudo dar certo, né? Entre aspas, vamos dizer assim. Tem pessoas mais largadas, tipo assim, que vão fazendo também, mas não vão planejando tanto. Eu acho que eu tô um pouco mais para esse segundo grupo, mas eu já amadureci bastante, assim, em relação a não deixar rolar, né? Eu já era muito da ideia de, deixa rolar, que vai dar tudo certo sempre. Eu já não sou tão assim, né? Hoje em dia eu já sou, não, cara, tchê. Se eu tô num projeto que eu vejo que não vai a lugar nenhum, eu não vou ficar esperando pra que um dia vai dar certo, tá tudo certo, né? Não. Então, tipo, eu planejo o mínimo, assim, pra eu ir avançando aos poucos, né? Por exemplo, essa questão da internet, eu sei que é importante, né? O cara ir construindo uma audiência na internet, porque a internet te faz, né? Tu sair daqui, da região, tu pode ir pra qualquer lugar, assim, né? Através do Instagram, através do Facebook, YouTube, né? Então, eu sempre vejo, assim, uma carreira como... o meu objetivo principal é tornar sustentável a carreira. Ou seja, que eu possa viver daquilo e viver bem, viver confortavelmente, né? Esse é um objetivo, diria assim, mais mundano, né? E o outro objetivo é se expressar, né? Ter um, tipo assim, ter um estúdio, talvez, ou então trabalhar com pessoas que me entendam, né? E eu consiga expressar minha ideia com alguma liberdade, né? Com o máximo de liberdade possível, na verdade, né? Sem aquela pressão tremenda, assim, por resultado, né? Eu acho que isso, né? Criar com liberdade é um objetivo muito, muito bom, né? Uma carreira que me dê os frutos, né? Que eu consiga viver bem, consiga me alimentar, ter um lugar legal para viver, tudo isso, né? Conseguir viajar, ter liberdade para consumir arte boa, né? Uma boa arte em lugares legais, tudo mais. E isso de criar com liberdade, né? Trabalhar com pessoas conscientes, pessoas boas, né? Que queiram ver acontecer, não pense só no dinheiro, né? No violão, 11 cordas.
Dedo da Fronteira. Pedro da Silva, que é uma música. Ora a bola, não me amole. Esse papo de emprego, não está vendo? Não estou nessa. O que eu quero é sossego. O que eu quero é sossego. O que eu quero é sossego. Pra talvez um conselho assim, né? Pra quem tá começando, quem gosta de música, quem tá entrando nesse mundo, eu digo que é bom separar, né? A ganância, vamos dizer assim, né? A vontade de ganhar dinheiro e toda essa parte da necessidade, da sobrevivência, né? Da parte artística, né? Porque vai ter um choque muito grande aí entre aquilo que tu quer fazer como artista, né? Ou seja, uma ideia assim muito livre, com aquela pressão por tu ganhar dinheiro e se sustentar, e a sociedade, né? Batendo nas tuas costas ali, dizendo, né? Então é sempre bom separar isso, né? Mesmo que tu seja, que tu queira ser um artista lá na frente e ter uma carreira, não necessariamente tu precisa trabalhar com isso agora, né? Tu não precisa. Eu sonhava muito assim, eu tinha uma visão muito de que, tipo, se eu trabalhasse com arte, eu não ia trabalhar, então nunca teria uma dificuldade, né, na vida, né? Um desafio, né? Quando eu era mais jovem, isso, né? Mas isso não é nem um pouco verdade, né? Porque, tipo, tu vai ter pequenos esforços, tu vai ter que batalhar, entre aspas, assim, né? Pra fazer acontecer, né? Não vai ser sempre bom o trabalho, né? Sempre agradável. Tu vai otimizando e as coisas vão ficando cada vez melhores, né? Assim, de ficar mais agradável. Mas sempre vai ter alguma dificuldade. Então, é sempre bom lembrar disso, né? Que arte e dinheiro, né? Não que elas não devam andar juntas, né? Mas que elas são coisas separadas. O ideal é quando tu for se expressar, tu te expresse sem pensar no dinheiro, né? E quando tu for negociar, tu não pense na tua parte mais emocional, assim, né? Pense racionalmente ali. É isso aí, eu espero ter agregado aí pra alguém. Se qualquer coisa, entre em contato comigo aí nas redes sociais, seja lá o que for aí no Pedro que eu busco, dá pra buscar bem fácil aí. E é isso. The mistake is not taken. The mistake is not taken. The mistake is not taken. Any risk. Em tudo que eu digo faz sentido para mim. Quando penso em demasia, dá vontade de me abrir. Falar tudo o que penso, contornar o erro de alguém, pra lembrar que o erro é tranquilo, no fim ele é do bem. The mistake is not taken. The mistake is not taken. The mistake is not taken. Any risk. Se viene Montevideo Fantástico 13 a Rivera, el festival de terror, ciencia ficción y suspenso más importante del Uruguay. Dissector, Morbid Dream, shows de las bandas Neo y Mambo Rock alternativo. Registro del evento, doble afil. Sorteos de tattoos de cabello tatú. Sorteos de camisetas de Black House Metal. Pedí tu entrada con doble A Films en Brasil 995 apartamento 4. O a través del WhatsApp 092-36-3473. Lugares ilimitados. Organiza. Programa sesiones. Apoya. Calle Brasil Cultural. La Vereda Beer Pub. Black House Metal. Cabello tatú. AMI Decoraciones. Doble A Films. Día 27 de agosto a partir de las 18 horas en Calle
Brasil Cultural. Entrada simbólica 50 pesos. Se viene Montevideo Fantástico 13 a Rivera. ¿Querés llevar tu empresa a otro nivel? Nosotros te ayudamos. Las empresas que se destacan son las que se muestran mejor. Mostrá tus servicios con calidad de imagen y buen gusto estético. Nosotros te brindamos toda la ayuda que precisas para destacarte. Diseñamos tu contenido atractiva y acorde a tu rubro para que tengas el mejor resultado. Fotografía profesional, videos o profesionales, creación de logotipo, contenido para redes sociales, constancia, publicidad dirigida por medio de segmentación de público. Adaptamos el contenido para todas las redes sociales, con un aspecto moderno y actual, siempre priorizando la calidad de su producto y servicio. Público seleccionado. A través de herramientas actuales dirigimos el contenido al público de tu interés. Precios promocionales. Elegí tu pack y empezá ya. Doble A Films. Guess I miss your tiptoe tonight. Let go. Vereda Beer Pub, en Monseñor Vera 1123, a media cuadra de Avenida Sarandí.